Agora nós estamos aqui num açude particular feito a mando do grande Arlindo Rocha. Ele fez esse açude a lombo de burro. O homem era importante aqui, respeitado, comerciante. Tinha seu engenho, tinha casa de farinha, comercializava peles, teve envolvimento com Delmiro Gouveia, vendia peles para ele. Delmiro Gouveia, rico com pele, só para você ter noção do que era o produto na época. Cerqueira Campos também, eles vendiam o material deles para Cerqueira Campos. Então dá para ver o entrosamento de Arlindo Rocha com essas grandes figuras do Nordeste, e também dá para ver a sua vida, né? Como que era a riqueza que ele acumulou na vida, que ele já tinha antes mesmo de ser volante, de ser comandante de volante. Dá para ver que o homem não tinha nem necessidade, não tinha, ele estava perdendo era tempo mesmo, não era, Luiz, na volante, porque pelo que eu vi agora, o homem tinha recurso, não tinha? Tinha recurso, ele só entrou para volante porque Lampião começou a ameaçar ele depois do episódio de Bilões, onde morreu dois cabras lá. Aí Lampião começou a ameaçar ele, dizendo que vinha aterrar aqui a fazenda de Barroca, né? Vinha aterrar a Barroca, partir a melancia e derrubar a caeira, se referindo às três propriedades de Arlindo Rocha. Ele tinha três propriedades com esses nomes, né? Tinha. Então essa frase ela não é de Antônio Padre, não. Foi Luiz? Foi Lampião que falou? Foi Lampião que falou. Essa frase não é de Antônio Padre, não. Porque existem relatos, mesmo na internet, quem quiser procurar alguma coisa, que vai ter dizendo que foi Luiz Padre... Não. Antônio Padre que falou isso, né? Que criou essa história, mas não foi não. Foi Lampião mesmo, foi, né? Foi de Lampião. Então, dá pra ver aqui, Luiz, que tá muito preservado esse local. Esse açude aqui, como que ele era no tempo? Esse açude, ele era a parede nesse mesmo comprimento. Era mais baixo do que isso, foi direito a lombo de boi, como se fala, né? Sim. Aí não era nessa altura, mas a parede era nesse mesmo comprimento. Sangrador também aqui. Nesse canto aqui. É. Aí era um açude grande mesmo, desse tamanho mesmo, desse comprimento, a parede mais baixa um pouco, mas acumulava a mesma quantidade de água. Demorou muito, Luiz, para fazer uma obra assim? Com certeza, com muitos homens. A lombo de boi, né? Você sabe que é demorado. Sim. Colocava aquele... Colocava aquele barro... Opa! Colocava aquele barro no couro e os boi arrastavam. Interessante, né? É. Então tá aqui, ó. Tinha plantação por aqui, Luiz, no tempo? Tinha. A represa desse açude lá em cima, que essa roça aqui é grande. Ele cultivava arroz, plantava arroz. Então ele era um agricultor também, é? Exatamente. Arroz e qual mais grão? Arroz, mandioca, aqui nas barrocas, né? Além também que no tempo de inverno também, nas baixas ele plantava arroz, né? E nas partes mais altas do bairro ele plantava milho, feijão. E estes mesmos grãos que ele plantava e colhia, ele vendia no seu armazém ali? Isso, né? Ele vendia ali também. E tinha tecido também, porque como ele vendia para Salgueira, ele tinha uma tropa de burro, levava as coisas para vender em Salgueira. Em Salgueira as coisas que ele não tinha aqui, ele já trazia de lá, né? Então ele tinha também uma tropa de burro? Tinha uma tropa de burro para levar coisa. Luiz, pra vender. Então vamos dizer assim que ele era um coronel, né? É, não recebeu esse nome, mas ele era, né? Ele tinha o papel aqui na região de um coronel, basicamente, né? Exatamente. Porque ele era respeitado, isso. Bem sucedido, isso. De família, isso. E tinha recurso para danar, né? Muito bem. Influência também. Isso, muita amizade com cabas que nem o Major Velho Edmundo Soares, de Salgueiro, e outros mais. É porque ele era uma pessoa... calmo, que ele não procurava fazer mal para ninguém, não humilhava o trabalhador, não forçava, o que o cara fazia para ele pagava direitinho. Ele não exigia, não esforçava ninguém para trabalhar a pulso para ele. Aí, então, por isso que ele nunca quis crescer assim, levar nome de valentão, não. Nunca. Mas disse que ele era um homem calmo, mas quando falava também, a terra estremecia, né? É, ele sempre era calado, mas quando ele tomava uma decisão, uma posição, aí pronto, estava feito. Ele conhecia Delmiro Gouveia, Cerqueira Campo. Isso.
conhecia Antônio da Pissarra, exato. Era amigo de Mané Neto, exato. Inimigo de Lampião, isso. Foi para a capital. Foi. Então era um homem... Bem conhecido para a época, viu? Bem conhecido, né? Conhecimento, nessa época ele já tinha amizade em Recife, Serra Talhada. Ele destacava também, depois que ele entrou para a volante, ele destacou em... Acho que, se não me engano, foi em Floresta. Aí pegou amizade com o Mané Neto, tinha uma grande amizade com o Mané Neto. E outros mais, outras pessoas lá da... que era das volantes policiais, né? É, dá para ver que se procurar na historiografia um comandante de volante para ter tanta história igual Arlindo Rocha... É difícil, né? É difícil, né? Tem poucos, né? Tem poucos, porque muitos outros... foram adquirir conhecimento depois das batalhas, que andou matando uns cangaceiros, aí ganhou aquele conhecimento naquele tempo, né? Naqueles poucos anos. Arlindo Rocha não, ele já veio adquirindo essa fama, condições bem antes, né, de entrar para a volante. Luiz, então Arlindo Rocha estava aqui, então, nas barrocas, quando quando chegou o pedido de Antônio Padre. Exato. Exigindo a FIA mais velha de Arlindo Rocha, fumo e bala. É, cigarros, né? Porque disse que tinha uns maçozinhos de cigarro. O pai tava contando, não era essa carteirinha que vem. Era um macinho de cigarro diferente. Ele mandou buscar, foi uns maços de cigarro. Alguns maços, eu até me esqueci a quantidade de maços. Eu acho que umas 10 caixas de bala. E a filha mais velha dele, generosa. Rapaz, esse cabelo era... Atrevido, né? Atrevido. Atrevido. Aí então foi aqui nesse lugar. Foi, ali naquela casa que a gente acabou de ver. Em vez de dar o recado, como eu te falei, foi o seu Nevelho, que era cunhado dele, parente. O seu Né até chegou assustado que deixou a irmã, né, com arrodeado de cangaceiros. Seu Né era cunhado de? De Arlindo Rocha. Sim. Aí deixou a irmã dele, Dona Terezinha, que era casada com Raimundo Rocha, irmã de Arlindo. Aí, Antônio Paulo disse, olha, você vai dar um recado nas barrocas Arlindo agora. E como é que não vinha, né? Você pega pro cangaceiro, duas, um homem e uma mulher com não sei quantos homens. Ele, coitado, não soube nem dizer quantos homens era. Disse que o padre Arlindo, eu trago uma notícia para você aqui, um recado, e não é boa coisa, não. Ele disse, pô, diga, compadre. São Antônio Padre mandou buscar aqui tantos maços de cigarro, umas 10 caixas de bala mais ou menos, e sua filha generosa. Rapaz. Algumas pessoas falam que o Antônio Padre mandou esse recado pedindo o cigarro e as balas, e dizem que ele disse que se ele não mandasse aquelas encomendas, ele vinha buscar a generosa, mas não. Ele já mandou buscar a generosa já dessa primeira... Ele já disse logo que queria tudo, essas três coisas, né? Os cigarros, as balas e ela. Então, até aí, então, ele era apenas um simples delegado, né? Sim, na cidade de Salgueiro. Aí depois disso, foi que veio acontecer o fogo do pilão, os pilões. E neste intervalo desta ameaça, de tudo que aconteceu, envolveu o Lampião. Então já dava para ver que ele era um homem que tinha posse, mas ele poderia botar tudo a perder por causa de Lampião. Exato. Será que ele sentiu uma pressão assim do nome Lampião estar associado a Antônio Padre? E ele tomou alguma atitude de entrar para volante mesmo assim? Não, assim, de entrar para volante, foi o seguinte, é porque ele quando aconteceu as mortes lá de Antônio Padre e Gavião, aí ele imaginou, como eles tinham aproximação com Lampião, aí ele disse, rapaz, eu vou sofrer uma retaliação de Lampião, da parte do Lampião. Então, foi aí onde ele tomou a decisão de partir para Recife, procurar o secretário de segurança, né, e ingressou para volante. E daí foi que aquele homem, uma pessoa influente aqui na região, né? Isso. Perdeu alguns anos de sua vida aqui correndo atrás de cangaceiro no mato, né? Exatamente. Porque, ó, deixava... Quando ele saía, ele deixava alguns homens de confiança aqui na fazenda barroca, na casa dele, para proteger a família dele, né? Porque tinha várias moças e tudo, e os rapazes. Aí ele saía, deixava os homens de confiança e saía, podendo ele estar cuidando do comércio dele, mas ele se viu obrigado, né? Porque depois das mortes, aí começou a vir o recado de Lampião. Dizia que vinha aterrar as barrocas, partir a melancia e derrubar a carreira. Outra coisa, Lampião mandou dizer, disse, olha, diga Arlindo das barrocas,
que quando eu passar lá na casa dele, eu só deixo o chão molhado. Armaria. Foi. Aí o homem tinha que enfrentar mesmo, né? E dá pra ver que ele perseguiu o Lampião demais, né? Porque perseguiu. Os maiores combates aí da história do cangaço, Arlindo Rocha tava no meio, né? Tava no meio. Aqui, inclusive, na Pissarra, o Lampião, ele estava bem próximo, né? A volante e os cangaceiros. Lampião ali escapou por pouco, porque ele, Sabino, resolveu ir, né? Sim. Na frente, quando subiu no passadiço, levou aqueles tiros que veio a... ficar baleado, né? Foi baleado e desse ferimento. Em seguida, veio a óbito, né? É interessante, viu? A história de Arlindo Rocha é uma história muito grande, muito bonita, né? Exatamente. Muito interessante. Isso aqui renderia um filme... Com certeza. Com certeza, um filme certeza. Digno, né? Com certeza. Interessante. Eu acho que poucos homens de volante têm uma história dessa. Aqui, então, no caso, não era... Era um tipo um riozinho aqui, era só o relevo declinado. Aí fez o açude. Aí ele fez o açude, exatamente. Aí a água represou. Exato. Ele, para fazer isso aqui, ele chamou alguma pessoa da capital ou ele não, só mandou? Não, ele mesmo comandou. Ele viu aqui que essa área aqui era uma água que vinha bastante água. É uma passagem de água, né? Uma passagem de água. Aí ele resolveu fazer a parede aqui. E deu certo. Rapaz, o resultado tá aí na nossa frente, né? Com certeza. Olha o tanto d'água aí, ó. Com certeza. Não choveu muito esses tempos, não, né? Não, foi pouca a chuva. Esse ano passou. Mas dá pra ver que o açude tem água, né? Exatamente. Rapaz. Esse ano agora também a chuva foi pouca, mas você vê, ó. Como é que tá aí a água? É isso aí, nós estamos aqui nas barrocas, propriedade de Arlindo Rocha. E estamos aqui com o Luiz, né? Neto de Arlindo Rocha. Contando a história do seu avô. É muito interessante. Luiz, obrigado, viu, Luiz? Valeu. Sempre às ordens, viu? Qualquer coisa pode te procurar aqui. Com certeza. Aí você explica a história direitinho. Com certeza. Quem tiver interesse, uma pessoa que nem você, uma boa pessoa, um ponto de se trabalhar, se for uma pessoa que nem você, nós estamos às ordens. Tá certo. Qualquer coisa, viu? Obrigado, viu, Luiz? Obrigado você, viu? Sempre às ordens.